Antes de qualquer coisa, deixa eu te mostrar esta maravilha aqui. Parece realmente uma sobremesa de morango. Meio que é, sabe? Eu vou até virar aqui para você ver. Olha só que firmeza. Eu fiz esta sobremesa. Dá uma olhada nessa textura. Ó. Olha bem de pertinho para você ver. Quase que dá para virar a colher. E essa cremosidade toda vem desta proteína aqui isolada da PlantLab, que é a Red Berries Star. Trocando aqui para português, é uma proteína de frutas vermelhas absolutamente deliciosa e bem diferente de tudo que a gente encontra por aí. E a PlantLab, mais do que uma empresa de suplementos veganos, é também uma empresa de inovação. Então, assim como a Apple, a Samsung ou outras empresas que estão sempre renovando seus produtos todo ano, a partir deste ano, 2023, a PlantLab vai renovar todos os sabores de suas proteínas uma vez por ano. Então, esta e as outras proteínas da PlantLab, que já são conhecidas por serem as mais gostosas do mercado, ficarão ainda melhores. A versão 1.2 das proteínas da PlantLab vão ser mais saborosas, mas também mais sustentáveis. Os produtos fabricados entre o finalzinho de novembro e o começo de dezembro já terão um scoop que não vai ser mais de plástico e sim de plantas. Pois é, ele será compostável. Então você vai poder tirar o scoop daqui de dentro, né, o medidor, e colocar num vaso de plantas ou então no seu lixo orgânico. Que tal? E eu tô com o sabor Red Berries aqui porque este vai ser o sabor que mais vai mudar. Então, se você gosta do Red Berries do jeito que ele é hoje em dia, eu te convido a aproveitar a promoção, né? Como você já sabe, aqui nos meus vídeos tem um cupom exclusivo. Então, já vamos falar de cupom, né? Se você gosta do Red Berries assim, do jeito que ele é, né? Vai ter uma versão que eu vou apresentar aqui mais pra frente, mas se você gosta do jeito que ele é o último estoque, tá bom? Corra para aproveitar na loja da PlantLab, cujo link tá aqui na descrição, e utilize o cupom FABIO25. Apenas 30 pessoas poderão utilizar este cupom, tá? Não vale só para esse sabor, obviamente, vale para a loja inteira da PlantLab. Mas se você gosta desse sabor aqui na versão 1.0, que é essa que eu estou usando aqui, vá agora e aproveite, são apenas 500 unidades. Tenta o cupom FABIO25 para 25% de desconto, mas caso você não seja uma das 30 primeiras pessoas, utilize o cupom FABIO15, então você vai ter 15% de desconto garantido, tá? Se você não conseguir 25%, pelo menos 15% você vai ter. E para te dar mais um incentivo, este sabor aqui já está com 5% off. Mais esse cupom de 25% off vai para 30% off. E se você quiser mais um incentivo ainda, frete grátis para toda a região sudeste para qualquer compra acima de R$50. Consulte no site deles o valor mínimo para frete grátis para outras regiões do país. Bom, recado está dado, Red Berries do jeito que ele é hoje, versão 1.0, últimas 500 unidades, tá? E vem as novidades por aí. Mas olha, eu não sei como eles vão fazer para melhorar, porque realmente é delicioso. E é um produto, ó, agora eu vou falar algo aqui que nem estava muito programado. Eu uso, de fato, a Red Berries. O que eu mais gosto é aquele que tem os pedacinhos de cookies, né? O Cookies and Cream. Esse daí realmente é imbatível. Mas no dia a dia, aqui em casa, com banana, com outras frutas, eu realmente uso. Eu peguei do meu armário, estou gravando em casa dessa vez aqui. E eu realmente uso, ó, o pacote está já quase no fim. Realmente uso este sabor porque eu acho que é o menos enjoativo. Aquele cookies and cream realmente é delicioso, mas esse daqui para o dia a dia com morango, com banana, com várias frutas cítricas, fica ótimo. Então vai lá, aproveite, não fique passando vontade. Se você usa proteína, se você faz atividade física, experimente da PlantLab, depois você me conta aí nos comentários. Curta o vídeo, inscreva-se no canal e em breve eu volto. Um grande abraço, tchau!